E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? De coração, espero que esteja tudo ótimo. Sou Helder Bosco e você está no canal Bosco Rústicos. Desde já, eu queria agradecer a você pela visita em nosso canal. Se for possível, aí, compartilhar nossos vídeos com seus amigos, dar um joinha aí e comentar nesse vídeo. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Hoje eu vim apresentar para vocês esse excelente alicate extrator de pregos da Crescent. Esse alicate é o NP11, o código dele. Aqui, como vocês veem, tem a logomarca da Crescent aqui. Olha bem, pessoal, esse alicate ele está disponível no mercado desde o ano de 2013. É um alicate de 11 polegadas. Olha só que estranho que é o estilo dele, mas eu tenho certeza que vocês vão ficar vidrados na eficiência desse alicate, tá, gente? Prestem atenção nas suas mandíbulas. A abertura máxima dela é essa aqui e praticamente quase ela toda é em paralelo, como vocês estão vendo aqui. Ela possui seus mordentes retos, bem robustos, bem aparentes, muito fortes. E na realidade eles são escamados para baixo. Vocês podem perceber aqui, ó, que o design dele não é totalmente reto, não. É reto nesse sentido aqui, né? Mas, porém, eles são assim, as escamas deles são na diagonais. Como vocês podem perceber, esse formato em diagonal dos mordentes e por eles serem paralelos, tornam eles bem resistentes, bem poderosos e que agarram muito bem ao prego a ser retirado. Ele possui essa parte angular aqui. E a barra de rolagem, essa barra de rolagem aqui, o que que ela faz? Ela aumenta a alavancagem na hora de você segurar o prego para poder puxar aqui, ó. Ela aumenta a alavancagem, aumenta a força. É lógico que se tiver a peça de madeira tiver na posição vertical, a alavancagem vai ser maior ainda, tá? Na horizontal aqui, como nessa mesa aqui, é muito boa a alavancagem. Porém, se estiver na vertical, a alavancagem vai ser muito maior. Ele é feito em todo em aço carbono forjado e o acabamento é em óxido preto, bem resistente à corrosão e diminui também o poder de oxidação. E seus cabos aqui são incapazes de PVC na cor vermelha, né, que é usada pela Crescent. São bem ergonômicos, bem confortáveis aqui, ó. A mão fica bem longe aqui da parte superior. Esse alicate ele foi projetado para puxar pregos com ou sem cabeça, tá, gente? Pregos, grampos e até alguns fixadores danificados, né? Alguns parafusos que podem estar danificados. Se tiver muito tempo na madeira, ele consegue retirar. E uma grande vantagem aqui que eu percebi ao usar esse alicate, que por seus mordentes serem paralelos aqui em quase na totalidade aqui, só aqui, a hora que você abre ele todo aqui, que ele não fica 100% paralelo aqui na ponta. Mas aqui assim, ó, ele fica quase 100% paralelo. A hora que você vai puxar um prego, por exemplo, sem cabeça, todos os seus dentes seguram o objeto, ó, seguram o prego. Tá vendo? Todos os dentes agarram no objeto. Cara, isso dá uma força muito violenta. E eu achei também muito bem projetado, cara. Você abre aqui, ó, olha bem, você abre aqui. A hora que você abre aqui a parte de baixo, a alavanca, então, você fechando aqui, ó, você não precisa nem preocupar com a parte de baixo aqui, que você já está travando o prego lá, ó, e puxando aqui. É sensacional, cara. É uma invenção muito interessante, muito bacana. Assim, eu acho que um carpinteiro, né, pode usar isso, uma pessoa que trabalha com artesanato, que trabalha com pallet, esse tipo de coisa. Pallet sobra muito prego, né? Pode usar isso sim, tá, gente? Ele é muito robusto. E eu vou te mostrar os testes que eu fiz aqui. Preste atenção nos testes que vocês vão ver. Eu coloquei pregos grandes, 17x21, 17x30, e ele retirou todos. E outra, não usei madeira mole, tá? Não usei madeira pino, só usei madeira dura, peroba. Peroba é muito duro. Usei uma peroba aqui muito dura. Então, vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, esse aqui é um prego menor, vou mostrar para vocês. Olha só a função dele aqui, ó. Ele pega lá e
você puxa. Aqui já é um prego bem maior, né? Já precisa de uma força maior. Mas consegue tirar, tá, gente? 18. São 18 por 30, hein, gente? Olha só, ele tava fincado até aqui, ó. Mais de 3 centímetros para dentro. Vamos continuar aqui. Isso aqui, gente, não é pinos, tá? É uma madeira dura. Isso aqui eu não quero fazer o teste em pinos, porque o pessoal fica reclamando que é pinos e tal. Isso aqui é uma peroba, ela é muito dura essa madeira aqui, tá? Muito dura mesmo. Vou colocar aqui já é um prego. Vamos afundar ele mais aqui, ó. É, afundou ele mais aqui, ó. Olha só pra vocês verem. Olha só, vamos lá. É lógico, você tem que colocar força, né? Nada é de graça, mas olha só por aqui, vocês viram. Aqui, outro 18 por 30. É sensacional isso aqui. Sensacional mesmo. Tirou mais. Então, pessoal, isso aqui é uma mão na roda, assim, para retirar os pregos, sabe? É muito bacana mesmo. Olha só para vocês verem. Esse aqui tá bem profundo, ó. Ele retira. Aqui, ó. Aqui na madeira mole, tá? A madeira dura. Olha só. Muito fácil, gente. Muito fácil mesmo. Vamos colocar esse maior aqui, ó. Pra ver se ele tira, tá? Um lugar aqui. Nem no martelo aqui, ele não sai, ó. Vou clicar tirar. Vamos ver com isso aqui pra ver. Só pra gente ver mais alto, né? Se sai. Do teste. Olha só pra vocês verem. É muito show de bola, viu, gente? Olha só pra vocês verem. Você vê que ele mais alto, no martelo ele tem dificuldade aqui. Já sai, entendeu? Vamos continuar aqui com o outro aqui. Pra ver se a gente. Vamos ver se a gente consegue tirar a cabeça dele. Se a gente consegue cortar aqui a cabeça dele. Pronto, cortou a cabeça dele. Olha, agora ficou sem cabeça. Nós afundamos. Esse é um prego 18 por 30 na madeira maciça. Agora tiramos a cabeça dele. Vamos tentar aqui para ver se ele vai. Pra você ver. Cara, ele gruda. É sensacional. Olha, olha só pra vocês verem. Ele gruda, bicho. Olha. Retirou, rapaz. Impressionante esse alicate, cara. Muito legal. Uma ferramenta muito legal. Eu gostei demais dessa ferramenta aqui. Vou passar meu ponto de vista aqui para vocês. O que, que eu achei desse alicate, né? Eu achei ele bem robusto, assim. Ele é bem pesado, né? Quase 700 gramas.
Ele é uma construção muito sólida, assim, muito bem feito, muito funcional, é bem eficaz, fácil de usar. Ele é bem fácil de usar, não tem mistério nenhum, tá? Cumpre sua função, assim, muito bem, até melhor do que eu imaginei. Eu gostei muito, assim, eu não sei, assim, a durabilidade que esses dentes podem durar, né? Qual o tempo que eles vão durar com essa pegada aí? Mas sim, retira prego grande, vocês viram aí, retira prego fundo, profundo, retira prego com cabeça, prego pequeno, de tudo quanto é jeito. Os cabos aqui também são bem longos, bem assim, tem uma ergonomia muito boa. É show de bola mesmo, viu? É bem seguro também. E o principal aqui, essa parte que eu falei com vocês aqui, né? Por ser paralelo, eles tocam o prego assim, todos os dentes tocam o prego. Principalmente quando é sem cabeça, né? É bem legal esse aqui, gente. Bem legal mesmo. Então, amigos, é isso aí mesmo que eu queria mostrar para vocês. Muito obrigado mais uma vez por assistir nosso vídeo. Espero que tenha gostado. Espero que tenha gostado do alicate, que é muito top ele, muito bom. Até a próxima vez. Fiquem com Deus. Um abraço. Tudo de bom para vocês.